continua abrindo a janela. Um incêndio de grandes proporções assustou moradores do centro de São Miguel do Oeste. Felipe Bastos está chegando agora com as informações. Olá para você que acompanha o Tá Na Hora Santa Catarina. É isso mesmo, viu? Incêndio de grandes proporções em uma estrutura de madeira no centro de São Miguel do Oeste. O fogo teria começado por volta aí de 11h10 da manhã e atingiu rapidamente uma loja de bazar que funciona ao lado dessa estrutura. Moradores também de um prédio bem próximos que estavam por ali tiveram que sair de casa por causa do fogo, que se alastrou rapidamente. Só para a gente ter uma ideia do tamanho desse incêndio, bombeiros de São Miguel do Oeste, Maravilha, Guaraciaba e também Iporã do Oeste foram acionados para controlar as chamas. Ainda a gente não consegue avaliar se são 3 ou 4 apartamentos que estão na parte superior. Quando nossas equipes chegaram no local, conseguiram fazer o início ao ataque dessas chamas e proteger as edificações vizinhas. Tínhamos uma casa ao lateral aqui, que é aos fundos, já estava começando a pegar fogo, é uma casa que tem a parte superior de madeira, então nós demos prioridade para essa residência, prioridade para a parte da outra edificação aqui do lado, que as chamas já estavam começando a querer atingir os pavimentos também, a farmácia, e na própria edificação tínhamos mais uma loja que nós conseguimos fazer, então acontecendo as chamas não avançaram para aquela loja. Felizmente, ninguém se feriu, ninguém se machucou, mas os moradores desses apartamentos precisaram sair rapidamente das casas por causa desse incêndio. Voltamos ao estúdio. Que bom, Felipe, que ninguém se machucou e solidariedade, né, ao proprietário aí do estabelecimento.